Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, eu espero que sim. Como vocês estão vendo aqui, chegaram até que enfim as pulseiras do meu Gear Sport, tá, gente? Ó, chegaram. Como vocês sabem, quem assistiu meu vídeo anterior aí, quem me segue lá no Instagram já sabe que eu ganhei de Dia das Mães esse reloginho inteligente da Samsung, tá? Que se chama Gear Sport. Ele é muito legal. Eu coloquei aqui uma outra pulseirinha, não é a pulseirinha original. Esse reloginho você pode colocar ele na relojoaria, como eu já falei no vídeo anterior. Você pode colocar qualquer pulseira nele, ele aceita qualquer pulseira, sendo desse tamanho, né, gente? Então é muito legal. Super recomendo este relógio. Além do que é muito, muito, muito bom, muito de verdade. Mas eu vou falar sobre ele, sobre as qualidades dele e o que eu estou achando e os benefícios dele, enfim, em outro vídeo, tá, gente? Hoje eu vou falar mesmo só das pulseirinhas, vou mostrar pra vocês as pulseirinhas que eu ganhei de Dia das Mães, tá? Na promoção da Samsung lá. Uma galera me perguntou aí, gente, que no site não tem essa promoção. Eu não sei, eu acho que no site não tem, gente. Eu acho que só tem nas lojas físicas, tá? Essa promoção só é válida nas lojas físicas. Então, quem tiver interesse aí, você sabe, eu compro minhas coisas na Samsung, no Shopping Bourbon, em Novo Hamburgo. Então, quem quiser, lá tem de tudo, né, gente? Então, vocês podem ir lá e olhar e se informar, enfim, né? Porque lá tem, vocês vão. Porque eu compro lá, então lá eu sei que está rolando essa promoção. Nas outras lojas eu também não sei. Então, quem tiver interesse, corre lá, tá? Para garantir as suas pulseirinhas aí. Então, eu vou abrir ela agora com vocês, tá, gente? Eu ganhei três pulseiras. Como, olha, essa aqui é uma cor nude, ó. Muito bonita, gente. Muito bonita mesmo. Ó, ela é pro Gear Sport, ó. Elas vêm nessa embalagem. Aqui mostra como faz para tirar, tá? Ela é muito bonita. Então, eu vou abrir ela agora. Olha, gente, que linda, gente. Lindas, lindas, lindas essas pulseiras. E vem só a pulseirinha, tá? Aqui atrás já vem explicando como faz, ó, pra tirar. Então, é bem simples, você mesmo pode tirar. Então, né, não tem mistério, ó. Ela é uma cor nude. Meio brilhosinha, assim, muito linda essa cor, gente. Vou tirar aqui para nós vermos. Olha, gente. Muito linda mesmo. Opa. Ó, tá? Depois, claro que no relógio fica muito mais show, né, gente? Olha, no relógio fica mais ou menos assim, tá? Eu não vou colocar no relógio hoje, gente, porque essa pulseira aqui não é do mesmo sistema da Samsung, que é só puxar aqui que sai. É, essa é mais dificilzinha de tirar. O senhor da loja lá me disse que quando eu comprei a pulseira, me disse que é fácil de tirar. Caso eu não conseguir, né, daí eu vou ir na loja pra tirar e colocar as outras. Olha, gente, vem a Pink, linda de viver, amo Pink. Gente, que linda. Esta é a Pink. Eu vou tirar ela aqui para mostrar para vocês. Olha, gente. Então ficaria assim. Linda, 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 gente. Linda, linda, de verdade. E também ganhei a azul, gente. Olha que linda essa azul. Vocês viram que ele veio como azul, né? Mas não se compara a essa, gente. Isso aqui é couro, então, assim, ó. Pelo menos parece ser, né? De couro. Então, é muito mais. Eu particularmente, acho mais bonita, assim, né? Essas de couro aqui. Então, eu vou abrir ela com vocês. Todas elas vêm as mesmas especificações. A gente só explicando aqui, não tem nada dentro. Então, vamos abrir aqui.
Essa é azul. Então, na verdade, gente, não era aquelas que eu pensei que eram, tá? Que viriam. Eu falei pra vocês que viriam outras, mas não era. São essas aqui que eu ganhei. Fiquei bem feliz, até são mais bonitas aquelas que eu vi na loja lá, que estavam expostas. São mais bonitas. Vou botar aqui. Então, fiquei mais feliz. Então, ficaria mais ou menos assim. Olha que lindo, gente do céu. Gente, então, eu acho que era isso, tá? Eu queria mostrar pra vocês as pulseirinhas que eu ganhei de brinde que a Samsung me deu. Não esqueçam de me seguir nas minhas redes sociais. Como eu sempre falo pra vocês, eu estou diariamente no Instagram, tá, gente? Então, me siga lá no Instagram. É como aqui no canal, só colocar lá Lumosmo que vocês vão me achar. Eu também tenho Snapchat, que também é Lumosmo, tenho Twitter, que também é Lumosmo, e uma página no Facebook, que também é Lumosmo, com dois L's a página, tá, gente? Quem quiser ficar mais próximo a mim, até mandar suas perguntinhas, suas dúvidas, que eu sei que vocês mandam um monte de dúvidas, vocês têm um monte de dúvidas, e às vezes é mais difícil eu responder aqui no canal. Então, vá lá no meu Instagram, me adicione lá, me siga lá, e tire a sua dúvida, que nós vamos conversar, tá, gente? Eu faço stories lá pra vocês. Eu coloco fotos dos aparelhos para comparações aí, vídeos, porque vocês gostam de ver, né, qual é melhor, enfim. Então, quem quiser saber mais sobre mim, novidades do canal, tudo sempre mesmo no Instagram. Então, vou esperar vocês lá, tá? E se inscrevam no canal e não esqueçam de deixar aquele joinha no vídeo, porque vocês sabem que me ajuda bastante. Era isso aí, um beijo grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!